que você tá achando dessa festa aqui no Blue Tree? Bom, cheguei hoje, né? Tô aproveitando ao máximo, vou embora amanhã. É, eu tenho namorada, vou curtir aqui solteiro, mas se alguém der mole eu... Ah, vamos ver o que vai acontecer, eu tô aqui muito solto, solteiro do Rio de Janeiro, conheço Brasília, já vim aqui 4 vezes, sou eterno aqui nessa Brasília. Quebrar tudo na festinha? Não, quebrar tudo não, com o maior respeito, eu pego menina que tiver já ficado com outro, não tem caô, eu tô aqui pra aproveitar. Agora, Sérgio, a galera que não pôde vir, pode acompanhar tudo pelo BR Turbo? Então, BR Turbo é site? Ou então, BR Turbo, acessa aí, cara. Você vai, pô, se você não pôde vir, você vai acessar e você vai ficar por dentro do que rolou aqui. Se você for esperto, você vai ficar ligado nas fitas de alta periculosidade que rolaram aqui nessa festa, que foi, pô, vai ser, né? Tá sendo. Tá sendo. É, nós, tapinhou. Obrigada. Beijo. Tchau, beijão. Tchau. Obrigada.